sem medo de pôr o pé em manobra que gira perfeita, tipo um squat riscado no toca-disco, buscando a perfeição com talento só no estilo, correndo risco, mas sem medo de ser feliz, plantando o futuro e do passado colhendo o que fiz. Viver o presente com muita adrenalina, rap, skateboard, compadre, é minha sina. Eu tô em cima, fabricando informação, se for pela escada, utilize o corrimão. É desse jeito que eu trilho o meu caminho, sabotando armadilhas, me esquivando de espinhos, tipo El Niño, afetando e virando neblina. Um maremoto de ideias, realçando a autoestima. Essa é minha rima, atingindo todos os lados. Rap, skate, break, grafite, meus aliados. Cultura de rua, no som tomando a cena, mostrando que no gueto tem arte, não só problema, não só problema, não só problema. E aí galera, aqui é Daniel Vieira, campeão mundial na categoria Street. Tô aqui pra apresentar pra vocês o novo skate da Bell Sports, que vai começar na Tura. Valeu! Curta e viaje no som. O rap é pra quem é.